Oi, menino lindo, você quer esse? Você quer pintor? Petisco? Tô, filho! Ai, que cachorro mais bonito! Parece uma Lassie. Deixa a mãe fazer um carinho assim, deixa. Ai, coça a orelha, mãe, coça a mãe, coça a orelha, mãe. Quer mais? Como você é bonito! E esse pelo? Ai, que cachorro bonito! Quer mais? Eu vou dar, eu vou dar. É a bola, filho! Eu vou dar.